Saudações memeárquicas, eu sou Rodrigo Goulart e este é o canal Memearquia. Um prazer falar com você. E o nosso tema de hoje, o título do nosso vídeo de hoje é "E o Império Salvou a Colônia". Repetindo, "E o Império Salvou a Colônia". Mas de que império, de que colônia nós estamos falando? Estamos falando do Brasil, do Império do Brasil e antes a colônia que aqui se estabeleceu. Então, essa referência é aquela divisão tradicional que se faz da história brasileira em Brasil colônia, Brasil colonial, Brasil império e Brasil república, muito comum encontrado nos livros didáticos, na escola e até nas universidades. Na minha formação em história, no meu curso superior em história, também havia a disciplina de Brasil Colônia, Brasil Império e Brasil República. Então, essa divisão da história do Brasil em três partes que eu citei agora, ela tem critérios que são eurocêntricos, ou seja, você começa a pensar a história desse território com a chegada dos europeus lá no 1500. Não vou aqui entrar na discussão se foi português que descobriu, se foi espanhol, se foi chinês, mas de qualquer forma, a partir do início do século XVI, se estabelece aqui nesse território a empreitada colonial capitaneada pelos portugueses. Vamos colocar nesses termos. E o período colonial, de acordo com essa divisão tradicional, ele se encerrou no ano de 1822, com a independência, começando o período imperial, que por sua vez se encerrou com a proclamação da República, no ano de 1889. E a República perdura até os dias de hoje. Então, essa divisão, além dela ser eurocêntrica, que começa a pensar a história deste território a partir da chegada dos brancos, dos europeus, ela também é uma divisão que tem um critério da política institucional, não da política em geral, que a política não é só a institucionalidade, mas ela tem uma divisão que preza pela política institucional, ou seja, quando o Império Português estabelece sua empreitada aqui, começa o Brasil colonial. Quando se inicia a construção do Estado brasileiro no 22, no 1822, começa o Brasil Império. E quando se estabelece a República, se encerra o Império. Então são critérios políticos, são eventos políticos que fazem essa marcação, o que era muito comum na historiografia até pelo menos até meados do século XX, né, o início do século XX. Então, essa divisão da história do Brasil nessas três partes, ela tem esses critérios eurocêntrico e político. Só que as dinâmicas históricas, as dinâmicas sociais, elas não obedecem a esses ditames da política institucional. Se relacionam com essas dinâmicas da política institucional, mas não são definidos. Essas dinâmicas sociais não são definidas pela institucionalidade, pela política institucional. Ou seja, independente dessa marcação política que eu estabeleci, que eu apresentei aqui, melhor dizendo, outras dinâmicas sociais tiveram vida mais longeva. Então, o que eu quero dizer com isso? Se nós nos atermos a transição do Brasil colonial para o Brasil imperial, que é o centro aqui dessa discussão, quando no ano de 1822 se inicia a construção do Estado brasileiro, o Brasil se emancipa de Portugal, sai do Reino Unido de Portugal, o Brasil e Algarves, e se torna independente, muitas dinâmicas sociais do período colonial continuam, não apenas continua por uma forma de inércia ou por sua estabilidade. Há uma decisão histórica, uma decisão política de se manter essas estruturas que vêm do período colonial. E quem decidiu isso? Aqueles que capitanearam a emancipação do Brasil em relação a Portugal. Ou seja, a classe senhorial, ou a classe dominante, os poderosos do mundo colonial, do grande comércio, os grandes proprietários, são aqueles que aqui no Brasil vão circular, vão se ligar à figura de Dom Pedro, do regente, e vão capitanear. Eles estavam presentes nas câmaras, em outras esferas de poder na colônia,
e vão liderar, vão conduzir o processo de separação do Brasil em relação a Portugal. Então, esses que são os construtores do Estado brasileiro, da institucionalidade brasileira independente, eles optam, decidem politicamente pela manutenção de estruturas que vêm do período colonial. E que estruturas são essas que vêm do período colonial? As duas principais estruturas sociais, econômicas, que vêm do período colonial e são mantidas, são preservadas pelo Brasil imperial, são a grande propriedade de terra, a grande propriedade, ou os latifúndios, né, a grande propriedade agrária e a escravidão. Então, a escravidão ela continua por todo o período imperial, praticamente, porque ela só se encerrou no ano de 1888 e no ano seguinte a proclamação da República. Então, o Império manteve a escravidão a partir da década de 1870. Há algumas reformas no edifício, na estrutura da escravidão, mas ela é mantida. Ela foi mantida até o ano de 1888, quando foi abolida. Essa abolição ela não teve uma reparação àqueles homens e mulheres que estavam sob o cativeiro, que estavam no cativeiro, na escravidão. Isso não aconteceu. E também a grande propriedade, ela também foi mantida no período imperial. E por que que isso aconteceu? Porque, repito, os homens que conduziram a independência do Brasil e a construção do Estado brasileiro eram homens ligados ao grande comércio e também à grande propriedade agrária. Eram pessoas ligadas a essas estruturas econômicas. Então, uma vez na condução do Império, estando presentes no Senado, no Parlamento, nos Ministérios, no Conselho de Estado, esses homens mantiveram essas estruturas porque eles tinham interesses materiais em que elas continuassem, no caso a escravidão e a grande propriedade de terra. Então, em termos cotidianos, escravizados, para os livres e libertos pobres, a independência do Brasil, ou o reino do Brasil, ou o início da construção do Estado brasileiro, não trouxe transformações ou mudanças no seu cotidiano, na sua vida material. Os escravizados continuaram escravizados e os livres e libertos pobres continuaram pobres. Então não houve uma mudança. Se nós pensarmos em termos de imagem, ficaram lá como aquele quadro famoso da independência, que tinha um homenzinho lá com seus boizinhos olhando a independência acontecer. Muitos nem isso fizeram, nem ficaram sabendo nos primeiros anos de que o Brasil agora era um país independente, havia se emancipado de Portugal. Então, repetindo, em termos cotidianos e práticos, para os escravizados, livres pobres e libertos pobres, a independência e o início da construção do Estado brasileiro não fez diferença alguma, não teve impacto na sua vida material, na sua vida cotidiana. Citando aqui uma historiadora da UFES, a Patrícia Merlo, eram mudanças em nome da permanência. A professora usa essa expressão num período não exatamente em relação à construção do Estado brasileiro ou à independência, mas há um processo um pouco antes, mas essa frase ela cai aqui com a luva. Eram as mudanças em nome da permanência. Ou seja, houve mudanças com a proclamação, com o grito da independência, com a separação do Brasil em relação a Portugal, mas uma série de estruturas econômicas e sociais foram mantidas, né, como as principais delas a escravidão e a grande propriedade de terra, os latifúndios. Então, de qualquer forma, como eu disse aqui, houve mudanças. Agora o Brasil ele é independente, ele é separado de Portugal, ele tem a construção de um Estado nacional, de um Estado independente em relação a outro Estado, no caso do Reino de Portugal, Brasil e Algarve, ou independente de Portugal. Então, há mudanças, acontecem mudanças aqui. Essas mudanças, ao mesmo tempo que elas acontecem, como nós dissemos, elas não transformam a estrutura social e econômica que aqui estava. Então, por exemplo, a independência, a liberdade do Brasil em relação ao Portugal, não significou liberdade para todos. Como nós já dissemos, os escravizados continuaram escravizados. Então, a liberdade
ela tocou quem? A classe dominante ou os grupos dominantes que tiveram mais liberdade para exercer suas atividades comerciais, suas atividades econômicas, sendo que desde do final do século XVIII, pelo menos, havia aí grandes comerciantes brasileiros que controlavam ou que tinham uma presença no controle do tráfico atlântico de escravos, de escravizados. Então, essa liberdade não foi para todos. Os escravizados continuaram escravizados com a independência. Então, essa mudança política institucional não trouxe nenhuma mudança prática para esses escravizados. Também, continuando pensando em termos políticos, com a independência, houve a estruturação de um Estado, de um novo Estado aqui, e de um novo sistema político legal, um novo sistema legal. E nesse novo sistema político legal havia eleições. Só que quem participava dessas eleições apenas votavam homens com mais de 25 anos e que não fossem escravos, que não fossem escravizados. Ou seja, mulheres, escravizados, ficavam fora dessa votação. Não vou aqui entrar em detalhes na forma como era feita a eleição, que era em dois níveis. Vocês podem perguntar aqui nos comentários que eu explico ou gravo um vídeo posterior sobre isso. Mas, de qualquer forma, esse novo sistema político, e agora eleitoral também, ele deixava de fora mulheres e escravizados. Então, percebam como essas mudanças, a independência, que é uma mudança, não trouxe liberdade para os escravizados, então, uma mudança acompanhada de uma permanência, e a mudança do sistema, desse sistema eleitoral estabelecido, também não trouxe uma mudança para a maioria da população. Mulheres, escravizados, também estavam de fora desse sistema eleitoral. Então, você pode perguntar, mas Rodrigo, naquele momento, em outros locais do planeta também havia escravidão, também havia os sistemas políticos em outros locais também deixavam de fora uma parcela enorme da população. Então isso não é especificidade do Brasil. Concordo, né? O Brasil não era o único país naquele momento em que havia uma série de desigualdades econômicas, sociais, políticas. Mas nós estamos aqui explicando o caso específico do Brasil. E qual a grande especificidade da desigualdade social, econômica e política do Brasil? Uma palavra: escravidão. A escravidão, eu costumo dizer que ela é a chave de leitura para a história brasileira. Mas, Rodrigo, outros locais do planeta, como nós já dissemos, também tiveram a escravidão, como Estados Unidos, como na região de Cuba, pensando aí na América, também tiveram a escravidão. Então a escravidão não é uma singularidade brasileira. Correto, houve escravidão de africanos em outros locais e dos afrodescendentes também. Só que a escravidão brasileira também tem uma singularidade. Que singularidade é essa? Vamos colocar duas, na verdade. Enquanto a escravidão dos Estados Unidos, por exemplo, ela era concentrada geograficamente, principalmente na parte sul. No caso brasileiro, a escravidão ela era difundida geograficamente pelo território continental do Brasil colônia, e também a escravidão era difundida socialmente. Diferentes grupos sociais, não só as camadas altas, os grupos dominantes, possuíam escravizados. Então, essa é uma peculiaridade da nossa escravidão. Ela era difundida aqui no Brasil, tanto socialmente quanto geograficamente. Então, essa é uma singularidade da escravidão. E uma outra singularidade da escravidão brasileira, que nós já até dissemos aqui no vídeo, é que desde o final do 18, pelo menos, havia comerciantes brasileiros que estavam presentes no controle do tráfico atlântico de seres humanos, de escravizados, de habitantes da África subsaariana. Então, essa é uma segunda singularidade. Então, a escravidão marcou a nossa economia, a nossa sociedade e a nossa política também. Então, a grande singularidade, ou a escravidão brasileira, também que ganha a outra singularidade no volume, a quantidade enorme de escravizados que foram trazidos para cá. Então, isso marcou a nossa história, a nossa trajetória no tempo. Então, como nós dissemos no início, esse vídeo de hoje ele tenta mostrar como que
os grupos dominantes que estão construindo o império, eles decidem, por interesse próprio, manter estruturas que vêm da colônia, no caso, a grande propriedade de terra e a escravidão. Por isso, o império salvou a colônia. Então, essa é a nossa reflexão de hoje. Ficam convidados querendo saber um pouco mais de história do Brasil. Aqui no canal há uma playlist de história do Brasil, há uma outra playlist sobre Brasil colonial e há também, dentro da playlist História do Brasil, alguns vídeos sobre independência. Vocês podem ver para complementar esse vídeo. E também diferentes vídeos que tratam sobre movimento negro, sobre escravidão, também ficam convidados a assistir. Eu também colocarei aqui nos comentários para que fique mais fácil. Lembro também que Memearquia está no Instagram e no Facebook, ficam convidados para acompanhar por lá o nosso trabalho. E aqui no YouTube também fica o convite para curtirem o vídeo, compartilharem, difundirem esse trabalho e também inscreverem-se no canal e ativarem o sininho para receber as notificações, tá bom? Espero que tenham gostado. Dúvidas, reclamações aqui nos comentários que nós conversamos, tá bom? Um grande abraço para vocês, fiquem bem e até a próxima!